Que é o logo do meu filho. Estava aqui no blog do Bonfim. Eu não sei onde ele está agora. Então vocês não esqueçam de deixar o seu like, assinar o canal e compartilhar o vídeo nas redes sociais. Então eu vou nessa porque eu tenho que procurar o Bob Esponja, porque eu e ele, nós, vamos caçar água viva. Vamos caçar água viva, Bob Esponja. Mas cadê você? Cara doido!